Bom dia, Infantil 2. Bom dia, meus amores. Olha a tia Ivonete aqui de novo. A nossa aula hoje é de natureza e sociedade. Isso mesmo, vamos falar de animais domésticos. Aqueles animaizinhos que estão na nossa casa, aí na casa de vocês. Cachorrinho, gatinho, papagaio, tartaruga, coelhinho, o patinho, a galinha, a vaca. Vários animaizinhos que podemos criar em nossas casas e também nos sítios. Então, hoje eu trouxe para vocês uma aula diferente. A gente vai cantar uma musiquinha que vai usar um animalzinho doméstico, que é o patinho. Vamos lá? Cantar essa musiquinha legal. Preste atenção. Bora lá. O patinho amarelinho resolveu mudar de cor. Usou tinta colorida e azul ele ficou. Patinho azul, viva o patinho azul. Viva o patinho azul, viva o patinho azul. O patinho azulzinho resolveu mudar de cor. Usou tinta colorida e vermelho ele ficou. Viva o patinho vermelho, viva o patinho vermelho, viva o patinho vermelho, viva o patinho vermelho. O patinho vermelhinho resolveu mudar de cor. Usou tinta colorida e verdinho ele ficou. Viva o patinho verdinho, viva o patinho verdinho, viva o patinho verdinho, viva o patinho verdinho. O patinho que era verde resolveu mudar de cor. Usou tinta colorida e amarelo ele ficou. Viva o patinho amarelo, viva o patinho amarelo, viva o patinho amarelo, viva o patinho amarelo. O patinho amarelinho resolveu mudar de cor. Usou tinta colorida e azul ele ficou. Viva o patinho azul, viva o patinho azul, viva o patinho azul, viva o patinho azul. O patinho azulzinho resolveu mudar de cor. Usou tinta colorida e vermelho ele ficou. Viva o patinho vermelho, viva o patinho vermelho, viva o patinho vermelho, viva o patinho vermelho. O patinho vermelhinho resolveu mudar de cor. Usou tinta colorida e verdinho ele ficou. Viva o patinho verdinho, viva o patinho verdinho, viva o patinho verdinho, viva o patinho verdinho. O patinho que era verde resolveu mudar de cor. Usou tinta colorida e amarelo ele ficou. Viva o patinho amarelo, viva o patinho amarelo, viva o patinho amarelo, viva o patinho amarelo. Então, meus amores, o que vocês acharam da musiquinha? Legal? A tia amou fazer essa musiquinha para vocês. Curta esse vídeo legal, faça aquela atividade que tá aí na rotina. Observem os vídeos, faça a atividade do caderno, do livrinho. E boa aula, meus amores. A tia tá morrendo de saudade porque a tia ama vocês. Um beijo!